a função definida por tal, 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 possui o gráfico apresentado a seguir. Molezinha. O valor máximo assumido pela função é... Pessoal, valor máximo é o y do vértice. Legal? Olhando aqui a função, aqui está o vértice. Aí o vértice, temos um par ordenado. Temos o x do vértice e temos o y do vértice. Então, pessoal, ele está perguntando na questão o y do vértice. Sempre que falar em máximo e mínimo, é o y do vértice. Legal. Poderia achar através da fórmula do y do vértice, menos delta sobre 4a. Só que essa formulazinha, ela dá um pouco de trabalho. Então, qual é a jogada aqui? É a gente encontrar o x do vértice e substituir na função. Por quê, tio Marcos? Repete na sua casa. Função rima com substituição. É um par ordenado. Se você tem um, consequentemente você tem o outro. Então, se eu tenho o x do vértice, né, tem como eu encontrar o y. Basta substituir na função. E como encontramos o x do vértice, pessoal? X do vértice, ele é dado por essa formulazinha aqui, ó. Vou colocar até lá em cima. Tranquilão. Vamos lá. X do vértice menos b sobre 2a. Aqui está a nossa função, né, do segundo grau. O a vale menos 1. Olhando aqui a função, o a vale menos 1. O b vale 2 e o c vale 3. Então, já tem como eu achar o x do vértice. Como ficaria aqui o x do vértice, Marcão? Só substituir. Menos b vai ficar menos 2 sobre 2a, que também vai dar menos 2, porque o a vale menos 1. Então, menos 2 dividido por menos 2 vai dar 1. Então, o x do vértice vale 1. Então, aonde tem o x, eu coloco 1. Por quê? Função rima com substituição. Se eu tenho o x do vértice, eu consigo encontrar o y do vértice, fazendo a substituição. Então, pessoal, vamos lá. Aonde tem x, eu coloco 1. A função é essa daqui, ó, f de x igual a menos x ao quadrado mais 2x mais 3. Então, aonde tem x, eu coloco 1. F de 1 vai ser igual a menos 1 ao quadrado mais 2 vezes 1 mais 3. F de 1 vai ser igual. Aqui não tem parênteses, então vai ficar negativo. É matemática básica. Depois a gente vai trocar uma ideia sobre isso. Então, aqui vai ficar menos 1 mais 2 mais 3. F de 1 vai ser igual. Menos 1 com mais 2 vai dar 1. 1 mais 3 vai dar 4. Então, F de 1 é igual a 4. Em outras palavras, o y do vértice vale quanto? 4. Olhando lá as opções, qual é o nosso gabarito? Letra C.